estudantes do primeiro ano, how are you? Hoje, esta semana, nós vamos fazer atividades diferenciadas. Nós vamos fazer uma atividade que é a brincadeira hide and seek, que é a brincadeira de esconde-esconde, onde a gente vai praticar os numbers brincando. Hide and seek, alguém vai lá, fecha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E os outros vão se esconder. É a brincadeira de esconde-esconde, daí você tem que procurar as outras crianças. Vocês vão brincar de hide and seek praticando os números em inglês, ok? E a outra brincadeira, a teacher vai ensinar vocês a fazer a Big Soap Bubble, uma grande bola de sabão. A teacher vai postar um vídeo onde explica como faz o brinquedo que vai fazer essa Big Soap Bubble. Vamos praticar essas palavras, Big Soap Bubble, e a estrutura, Let's Play with Big Soap Bubble. Vamos brincar com a grande bolha de sabão. Let's Play with Big Soap Bubble. Teacher, quero ver as fotos, quero ver os vídeos de vocês brincando, de vocês fazendo brinquedo e praticando os numbers, ok? Teacher fica aguardando. Kisses, bye bye. Hello boys, hello girls, how are you? Hoje a teacher vai ensinar vocês a fazerem a Big Soap Bubble. Nós vamos precisar de 2 toothpicks. 2 toothpicks. String. Um maior e outro menor. Um a teacher cortou de 40 centímetros e outro de 60. Mas as medidas podem variar. Quanto maior a bubble que vocês quiserem fazer, maior vai ser o string. Vamos lá. Começamos amarrando o string maior aqui no toothpick. Maior, agora o menor. O string tem que ficar no formato de lua. Agora nós vamos fazer a mistura. A gente vai precisar de um pote, detergent, half a glass of detergent, half. Three glasses of water. One, two, three. One spoon of sugar. Agora, let's play with big bubble. Se você fizer um brinquedo maior para fazer big bubbles, big soap bubbles, esse aqui a teacher fez maior, daí você pode brincar ao ar livre, correndo. Só tem que cuidar para não enrolar o string. Você abre.
você poder brincar. Let's play with big soap bubble. Yes? Let's go! Buggy, ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buggy's hiding, Buggy's hiding. Where is he? Where is he? Underneath the bed, look! Underneath the bed, look! There he is, there he is. Your turn, Ray. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ray is hiding, Ray is hiding. Where is he? Where is he? Let's look in the closet, look inside the closet. There he is, there he is. Let's go outside. Ready, Taya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Look inside the treehouse. There she is, there she is. Your turn, Kiki. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kiki's hiding, Kiki's hiding. Where is she? Where is she? Look behind the robot, Andy the robot. There she is, there she is. Ha ha ha!